Cascão em O Guarda-Chuva Voador. Franjinha! Franjinha! Sou eu, Cascão! Cadê você? Franjinha! Quer me matar de susto? Que porcaria de trambolho é esse? Isso aqui? É minha cápsula de vento. Quando chegar o verão, não sentirei calor. Não é mais fácil comprar um ventilador? Sossega, Cascão. Adivinha por que eu te chamei aqui? Não me diga que você finalmente terminou o... É isso aí. Aqui está ele! O fantástico protetor automático de gotículas randomizadas ao acaso e de designação genérica. E você disfarçou ele de guarda-chuva? Ele é um guarda-chuva, seu bobo! Só que ele detecta automaticamente qualquer molécula de água e se protege instintivamente. Observe! Depois de tantos fracassos, finalmente alcancei a perfeição! Fracassos? Que fracassos? Aquele ali, por exemplo. É uma versão anterior que, depois de tantos testes, acabou com medo de chuva. Pobrezinho, eu imagino como ele se sente. Legal, agora vai testar o guarda-chuva, tá bom? É pra já! Esperar pra... Ai! Não! Você colocou ele no máximo! Corre, laboratório! Bom, pelo menos na confusão eu consegui recuperar meu guarda-chuva automático. Bom, eu vou testar ele por aí, tá certo? Tchau! Puxa, que legal! Isso é o que eu sempre quis! Um guarda-chuva inteligente pra me proteger de qualquer gota d'água! Agora eu sou um garoto completamente confiante, emancipado e totalmente... Enxalcado! Como é que é? Não vai colher? Chegou atrasado, velho amigo! Sabe, o Cascão de outrora fugiria assim como um pinto molhado! Mas o novo modernético está preparado! Vamos em guarda! Ei, volta aqui! Que ideia foi essa? Me deixou na mão quando eu mais precisava! De agora em diante eu vou segurar você com as duas mãos! Quero ver você fugir agora! Ai,
me salvou. No final das contas, você não é tão medroso assim, não é? Cascão, Cascão! Ah, até que vi te achei. Você está com o guarda-chuva errado. Esse aí é o medroso. É melhor você trocar antes que ele te deixe na mão. Sossega, franjinha. Eu já tinha percebido. Mas sabe de uma coisa? Este guarda-chuva me protegeu de verdade hoje e acabou de provar que todo mundo pode superar seus medos. Pois ele é um exemplo de coragem que me inspira e... Quer saber? Passe esse guarda-chuva pra cá! Mais vale dois guarda-chuvas na mão do que um voando!